Fala aí galera, bem-vindos aí a mais um vídeo é, do canal. Faz um tempo aí que eu não gravo, é, muita coisa aí pra falar, desde o que. desde o último vídeo, né? É, o último vídeo que eu gravei foi antes do Day. e esse vai ser um vídeo pós aí é, reflexões aí do que aconteceu sobre. Como eu vejo o jogo, como eu me vejo. É, seguindo adiante. E. No mais é isso aí. Se vocês curtem esses vídeos aí que eu faço. <laughs> deixa o like. É, comenta aí o que, que vocês gostariam que eu falasse no próximo vídeo. É, eu leio todos os comentários. E vamos lá então. É, a primeira coisa que eu queria falar era... Como foi o bootcamp do TI, né? Como que foi o TI? É, pra gente na sonics é... Cara, em geral, assim, o bootcamp foi bom. A gente teve bons resultados no bootcamp. É, a gente tava confiante pra caramba. É, as coisas... As peças estavam se encaixando, sabe? É, mas infelizmente, durante o campeonato, muitas das estratégias que a gente estava usando, elas não eram meta. E acabou que a gente estava um pouco atrás nesse sentido, sabe? É, obviamente nenhum time perfeito, né? A gente tinha os nossos problemas... É... É, tanto em relação quanto ao jogo, quanto em relação ao jogador, né? Individualmente, né? ninguém é perfeito. E mostrou, mostrou claramente. A gente ficou em último, né? Fomos eliminados na fase de grupo, teve o tiebreaker, mas... No próprio tiebreaker deu para ver que a gente não tava, a gente não tava lá. É, acho que mentalmente, durante o campeonato, a gente não conseguiu manter o nível é, a gente foi lentamente decaindo durante o campeonato e mostrou sabe foi foi triste foi uma experiência realmente bem bem chata sabe em comparação ao ano passado que pelo menos a gente jogou no main stage alguns jogos a gente teve uma vitória né é... então é o, o TI foi em Singapura esse ano foi uma experiência foi legal, já tinha ido pra Singapura uma vez, mas foi no Covidão, então a gente não podia sair do hotel nem nada. É, dessa vez deu para conhecer bastante coisa, já que a gente foi eliminado cedo também. É, conhecemos tudo lá, é um ótimo lugar, bem legal. E. É, acho que o do TI, uma assim, experiência de jogador, foi mais ou menos isso, foi bem legal o TI. É, me sinto privilegiado para caramba de poder participar de mais um. Sabe? E. Muito grato a né? todo mundo que torceu, todo mundo que tentou torcer pela gente, mas a gente não também não ajudou. Ficamos aí em último. E. O TI, né? Sobre o incidente que aconteceu no TI. É Sobre a minha estátua que tava lá. É... Deu uma polêmicazinha. Polêmicazinha não, né? Deu uma polêmica grande. Então. Eu tô aqui depois de um tempo que passou. É, eu já pedi desculpas já no, nas minhas redes sociais pelo que aconteceu, sobre como que aconteceu. É, eu vou aqui explicar a, o meu lado do que aconteceu, como que foi e quem me conhece realmente sabe, né? Das... De como funcionam as coisas, como, como eu sou, que tipo de pessoa eu sou. Então Acho que isso... Eu não tenho muita dúvida, é, mas então, cara, quando lançou essa estátua, acho que foi por volta do T4, alguma coisa assim, 2014. É, eu coloquei aquela mensagem na minha F, sabe? É, quem não sabe o que estava escrito nem nada, procura aí na internet, que vocês vão achar fácil. Talvez eu escrevi, eu escrevi aquilo. É, nunca foi no, na intenção de denegrir alguém ou numa maneira pejorativa. É, tanto é que não tinha nem alguma pessoa para. Não tinha uma ligação daquilo com alguém, ou. Sabe? Não tinha nada disso. É... Foi uma coisa que eu escrevi, e. Obviamente, me arrependo de ter escrito. Se eu pudesse voltar atrás, eu tiraria aquilo, não teria escrito. É... Mas, ao mesmo tempo, eu acho que. Concluir certas coisas, né? De que eu sou X, eu sou Y A partir disso, eu acho que é um... Não sei, não sei se eu consigo enxergar assim Se funciona bem assim é, Aí fica a critério de cada um, né? Cada um me vê de certa maneira Vê com bons olhos ou maus olhos é, Eu não posso mudar o que aconteceu O que eu posso é pedir desculpas pelo que estava escrito lá E seguir em frente obviamente não sou nada do que falam é racista não, não consigo ver como que é, a, a coisa escalona tão rápido assim sabe nem eu não falei isso para alguém direcionado para alguém de uma maneira pejorativa sabe é, é uma coisa que muita gente tirou do contexto e né, quis passar a imagem de que eu sou isso quando é, não é não é isso não, não tem nada a ver com isso, nunca teve a ver com isso, sabe? Mas tem muita gente que quer é lacrar e usa isso, né? Como... Como munição. Pra fomentar essas coisas. Então, quem me conhece sabe. É, de todos os... Toda minha carreira, toda minha vida, eu nunca fiz nada é, que... que tivesse... Em relação a isso, com alguém, qualquer coisa, qualquer ação que eu fiz, qualquer coisa que tenha falado, nunca falei, então... É, tenho amigos negros, tenho familiares negros, já trabalhei com pessoas negras, nunca tive um problema, não tenho problema, não... Sabe? É, mas tem gente que vai querer falar, tem gente que vai querer assumir coisas, nem me conhece, nunca conversou comigo e... É, isso, infelizmente aconteceu, não posso nem voltar atrás, que eu falei. Se eu pudesse eu, eu, eu tiraria, porque sim. E é, no, na data mesmo assim foi bem ruim, sabe? Foi uma experiência bem ruim, parece que tava tudo desabando ao mesmo tempo, sabe, em cima assim. E não foi muito legal. Isso junto com o fato de a gente ter sido eliminado, foi uma foi muita coisa. É, Para absorver ao mesmo tempo. Então, eu fiquei acho que eu fiquei bem mal alguns dias. É, felizmente, nesses dias, muitas pessoas vieram conversar comigo, vieram perguntar o que aconteceu, como que eu estava. É, agradeço muito a essas pessoas: é, familiares, namorada, amigos, sabe? Muita gente veio perguntar o que aconteceu. E se não fosse por essas pessoas, eu provavelmente estaria num lugar bem pior agora. Então. É, em momento algum quero passar aqui a imagem de que eu fui injustiçado, nem nada... Não, é, aconteceu, aconteceu, é isso, e seguir em frente. É, eu fiz o meu pedido de desculpas, e é isso, não tem muito mais do que, o que fazer, sabe? Quem quiser aceitar, aceita, quem não quiser, beleza. Não tem muito que eu possa fazer, é, eu não vou conseguir convencer as pessoas que não querem pensar diferente. Então, eu não vou ficar aqui pedindo desculpas todo dia ou, ou alguma coisa assim. Já me manifestei e obviamente né, já falei tudo o que eu tinha para falar sobre. É... No mais, outra coisa, né, foi uma experiência bem, bem introspectiva. É, também pude pensar um pouco sobre mim, o que que eu Certas ações que eu tomo, ou algo que eu possa falar, né? tem bastante impacto. E também as outras pessoas que estavam no evento. Né? Várias pessoas no evento, eu cruzava com elas assim depois que aconteceu, e as pessoas não olhavam para mim. Né? Era uma coisa muito... era muito estranho, sabe? Pessoas que sabem quem eu sou, é... pessoas do próprio cenário brasileiro é uma coisa muito muito maluca sabe a pessoa nem vem perguntar é, o que aconteceu por que, que aquilo aconteceu e em rede social ela fala mal ou condenar ou né lacrar que as pessoas gostam muito de fazer hoje em dia é várias assim mídia né, jornal várias, gente, várias pessoas reportando isso como se fosse algo que não foi então é... não sei foi uma experiência bem bem estranho sabe é, e ao mesmo tempo pessoas que eu não achavam que viriam conversar comigo vieram conversar comigo vieram perguntar o que aconteceu é... e eu fui conversei tranquilo sabe é... posso mencionar alguns nomes é... Cafurtado Ace pessoas que vieram conversar comigo e perguntar o que aconteceu é realmente faz diferença, sabe? E as pessoas que não vieram conversar, não falaram nada e que condenaram, é, eu vejo com olhos diferentes, né, hoje em dia. É, obviamente não vou guardar mágoa das pessoas nem nada, mas, né, a relação muda um pouco. A gente vê quem realmente está ali e importa e quem tá ali e usaria de uma situação para, né, talvez se alavancar, sabe? É, eu acho que a própria org fez isso comigo. É, o time ia desmandar de qualquer jeito e a org quis me tirar para parecerem os justiceiros da moral e da ética. Então, assim, é, isso em nenhum momento diminui o que eu falei ou o que estava escrito. Né? Não, esse é o ponto. O, meu, o ponto é, é outro. É, eu cometi um erro, pedi desculpas e eu pessoalmente acho que usaram isso como algo para me tirar do time para ficar bom, parecendo bom para eles. Então é. É triste, sabe? É triste, foi uma situação bem chata em geral, mas passou. Passou e. A gente continua. Né? O mundo continua girando, as coisas continuam acontecendo e. Não, mais é isso. É isso que eu tenho para dizer sobre o que aconteceu. E é isso. Acho que é isso. Falei o que eu o que eu tinha, né? O que eu tinha para pensar sobre isso. E cara, indo em frente, né? Próximo assunto é depois do TI, o que aconteceu e como que foi a vibe, né? Como que foi a reflexão depois do TI, é. Acho que cara, acho que esse TI foi um pouco diferente do primeiro, né? Que o primeiro teve aquela. Aquela emoção de ser meu primeiro TI. Esse já foi algo mais calmo, mais estratégico, mais cirúrgico ali. É... Mas o pós foi bem pior esse ano do que foi ano passado. Porque ano passado, pelo menos, a gente ganhou de alguns times. Né? A gente teve um dia bom ali na fase de grupo. Esse ano não foi muito bom em geral. Então acabou que não foi uma coisa muito legal para mim como um jogador é, bem cansado sabe depois do TI de todas as viagens de tudo é, no próprio TI eu fiquei quase 45 dias fora é uns 20 20 a 25 dias de bootcamp mais uns 20 dias de torneio então a gente acaba ficando muito tempo fora é, também teve os campeonatos que eu viajei os bootcamps que a gente fez para os outros campeonatos então acaba essa parte acaba pesando um pouco pelo menos para mim como jogador. É. eu aprecio muito mais eu poder estar tá em casa estar é. tá aqui com meus gatos ver minha família ver minha namorada é. essa é uma coisa que aumentou muito de valor para mim ao passar dos anos sabe como jogador eu aprendi muito a é, realmente apreciar esse lado da vida e é uma coisa que Realmente eu, eu gosto muito, sabe? De realmente só estar tá em casa e ter uma rotina e ficar de boa. É uma coisa que muita gente acha que é o sonho, se não, é viajar para outro lugar e tal. assim É muito bom, sabe? Sou muito privilegiado de poder fazer isso. Mas ao mesmo tempo tem que ter aquele. É, tem que poder, poder ficar em casa um pouco, curtir, é, ficar tranquilo, né? É, então, depois ter, teve muito descanso. É, ficando de boa E depois daí aí a gente Aos poucos foi voltando é, Começando A pubar e ver Quais são as opções né, do que fazer na próxima temporada é, Pensei muito em Parar de jogar Essa season, sinceramente, parar de jogar Dota totalmente É uma coisa que eu já pensei sobre é, Recentemente, porque O tempo ele passa, né e a gente vai vendo aí outros jogadores vindo, o meta vai mudando, coisas acontecem na nossa própria vida que fazem a gente talvez mudar o eixo das prioridades. É, eu já pensei também em parar. É, mas eu ainda não quero parar. Eu ainda não quero, não estou satisfeito ainda, quero competir ainda. É, então, acabou que depois do TI o nosso time desbandou, cada um foi para o seu rumo mais ou menos. É, eu ia tentar montar um time com o MSS. É, um novo time para jogar NA. Acabou que ele foi para outro time, que vai ser anunciado em breve. E eu meio que fiquei sem time, sabe? Fiquei meio sozinho. E tive que Me encontrei na situação em que ou eu montava algo do zero eu mesmo. Né? Ou faço com minhas próprias mãos. Ou eu espero um terceiro definir o meu futuro. Né? E eu não gosto muito da segunda ideia, de esperar alguém me convidar para um time para decidir o que eu vou fazer, sabe? Eu não gosto muito dessa ideia de fazer isso. Eu prefiro ter as coisas nas minhas próprias mãos para eu poder fazer algo. Eu sou esse tipo de pessoa. Então eu montei um time aí do zero, Daniel. Acabou que. Eu vou jogar na Naus essa próxima temporada com o Gunnar. O, o Husky, o Mu e o Yamson. E eu vou jogar de esporte. Vou jogar de esporte 4. É, mudando de posição. A gente também vai trabalhar com o Astini de coach. É, eu sei que é um pouco polêmico. Tem gente que não gosta, não gosta. Eu já vi como é o trabalho dele. É, quero trabalhar com ele, quero dar uma chance, sabe? Não quero me arrepender depois de aposentar e pouco assim, pô, se eu tivesse trabalhado com o Astini, talvez eu teria estado certo. A gente. Quero dar chance para todo mundo, para menos minha carreira, eu quero ganhar. O mais importante é o que eu quero ganhar. E eu quero fazer o que eu mais tenho chance de ganhar. Ao mesmo tempo de assim. Estabilidade monetária. Todas essas coisas. Elas são. Vão junto né. As, elas andam de moldado. Então. É isso que eu vou acabar fazendo. Há muitas negociações aí. Mas. Acabou que definiu isso. É bem feliz. Sabe. É um novo recomeço. É um pouco diferente do TEI passado, onde eu tive uma performance melhor, né? Então as pessoas me viam com olhos melhores, elas me achavam melhor jogador. Esse ano não foi bem assim que aconteceu, né? Esse ano, como a gente ficou em último, as pessoas não me achavam um jogador interessante. Infelizmente, é assim que funciona mesmo. Não é porque as pessoas são ruins ou são do mal. É, eu sou menos atrativo, né? Fiquei em último lugar, então. Então foi. Eu tive que descer sabe eu tava mais alto estava no nível assim mais confortável eu tive que descer para poder recomeçar e não tenho medo assim de admitir isso ou de não estar tá mal hein não sei o que Pô, a vida é feita de altos e baixos sabe eu estava vindo de um alto e agora infelizmente a gente tem que recomeçar e já recomecei várias vezes no dota várias vezes mesmo quem me acompanha aí e sabe como que foi tudo. E eu já fiz isso antes. E agora tô fazendo de novo. Então. E eu faço porque eu quero ganhar. Eu quero muito ganhar e competir. É do meu jeito. Que eu acredito que a maneira que eu vejo o jogo é uma maneira boa. Então é isso. Sobre o meu futuro. É o que, que vai rolar aí no, no próximo DPC. E... Acho que do mais é isso mesmo. E sobre o futuro das lives, né? Eu não fiz muita live em novembro, nem em outubro, nem em setembro. Teve aí o TI e depois o TI dei uma pausa. Mas agora eu tô voltando e deve ter bastante live aí em dezembro e talvez um pouco de janeiro. Não tanto de janeiro que vai começar o DPC, mas entre os DPCs vai recomeçar tudo aí de novo. Então continuo lá na Twitch fazendo as lives em inglês, é, embora todo dia pessoas vão lá reclamar e falar mal, né? É uma, uma coisa rotineira. Mas é a vida, sabe? Não não tento ficar agradando todo mundo. Eu acho que eu tenho que fazer o que que eu acho que é certo para minha minha carreira, porque a carreira é minha. Ela não é ela não é de outra pessoa. Né? É a minha carreira. E a pessoa que vai fazer o melhor pela minha carreira sou, sou eu mesmo. Não são as pessoas que vão comentar e falar assim: eu acho de fazer isso ou aquilo. Né? Não que eu não levo não leve em conta críticas, mas eu acho que isso é o melhor para mim e eu vou continuar. É, não vou deixar que as pessoas me digam o que, que é bom o que, que não é bom de fazer. Então, é isso. Continuo lá, Fim Porte. Faço esses vídeos aqui porque. Eu gosto, eu gosto de dar um feedback aí pro pessoal que me acompanha desde o começo da minha carreira. É... Eu gosto, sabe? Eu gosto só de dar um vídeo de atualização. Acho que também vocês gostam. Então, vou continuar mantendo esses vídeos aí. Eu sei que eles não são tão frequentes, né? Mas. Talvez tentar gravar mais algum, algumas outras coisas aí. Eu sempre prometo algumas coisas, não acabo não gravando, mas. É isso. É, um abraço para todo mundo. Obrigado aí pelo apoio, quem continuou torcendo. São poucos que sobraram aí, mas nós estamos aí ainda. É... Vejo vocês lá nas lives e vejo vocês no próximo vídeo. Fechou? Abraço.